E realmente acontece isso quando a gente tem um encontro genuíno com Deus. A santidade dele, a grandeza dele nos constrange e a gente fala: quem sou eu? E sabe o que é interessante? Mesmo Deus, esse Deus sendo tão glorioso, sendo adorado 24 horas, mesmo esse Deus tendo toda a adoração, a mais pura adoração de anjos, arcanjos, mesmo assim, e mesmo nós sendo tão pequenos, ele pergunta: tem alguém disponível aí para usar? Mesmo ele sendo Deus dotado de toda a glória, tendo nome acima de todos os nomes, ele ainda assim quer me usar e usar você. Então a canção é essa, nós vamos falar: eis-me aqui. Como? Como que a gente vai negar um chamado desse? De um Deus tão glorioso, e eu, alguém cheio de falhas, oh, cheio de pecados, e ele me chama, falando: a quem enviar?